Para amainar as horas ásperas da vida e conseguir respirar um pouco de ar puro, uma ou duas vezes por mês, em companhia de uns amigos, dirijo-me a Paraibuna, localidade do norte do estado, na esperança de fisgar no rio que lhe empresta o nome algum dourado, espécie de peixe abundante naquela região, onde há belos e saborosos exemplares que atingem cerca de 12 quilos. Margeado por verdejantes e belíssimas montanhas, por colossais pedreiras, o Paraibuna atravessa aquela cidade que dista 150 quilômetros da capital de São Paulo. Do alto das montanhas, deslumbrante panorama se oferece à nossa vista. Lá embaixo, corre o pedregoso rio a se contorcer, convidando a lançar em suas águas os nossos anzóis e ofertando-nos a sombra amiga de suas árvores, um repouso físico e horas de imperturbável paz de espírito. De uma feita, aliás, em um costumeiro sábado, ao chegarmos à beira do rio, enquanto os meus companheiros armavam a barraca, peguei uns sanduíches, o facão, iscas, linhas e saí à procura de um local mais apropriado para pescar. Ainda não conheci pescador que não tivesse as suas preferências técnicas e predileção por determinado sítio. Assim, procurei um recanto mais adequado, afastando-me dos companheiros. Coloquei o facão e os sanduíches ao lado, sentei-me e dei início ao lançamento da linha indiana na borbulhante corredeira. Bendita hora em que me acomodei nesse lugar. Consultando meu relógio, o seu mostrador acusava 20 minutos para as 17 horas de uma lindíssima tarde primaveril. O sol declinava no ocidente e o seu calor, mais arrefecido, casava-se à luminosidade enfraquecida por algumas nuvens que acidentalmente o encobriam. Entretido na pescaria, ora recolhendo a linha e verificando a isca mordida por peixes de pequeno porte, ora procurando atirá-la em sentido de profundidade para que se acomodasse em direção favorável, permanecia quieto e atento, aguardando o momento propício de fisgar. Estava desfrutando de salutar sossego quando, ao manear a cabeça, via duas estranhas criaturas diferentes da nossa complexão física aproximando-se a passos lentos. Entre eles e eu mediava uns 30 metros e, no momento, não soube o que fazer, sentir apenas grande receio. Quando chegaram a uns 10 metros, dei um salto, pus-me de pé e quis me distanciar deles. Porém, não consegui o meu intento. Meus pés estavam como que chumbados ao solo. Estarrecido e suando por todos os poros, vi-os avizinharem-se de mim. Pararam a 2 metros, um à frente e outro mais atrás. Olhavam-me fixamente e seus olhos estavam cravados nos meus, que espantosamente os observava. Estático, impossibilitado de articular qualquer som, na condição de incapaz, senti decorrer um dramático e interminável minuto. Eles não se manifestaram de pronto, mas esboçando um largo sorriso, continuaram com os olhos sempre fixos, parecendo pretenderem ler os meus pensamentos. Comecei então a raciocinar. Paulatinamente, recobrava a calma e, com certa dificuldade, arrisquei um muito inexpressivo cumprimento, balbuciando "boa tarde". No entanto, para maior espanto meu, não obtive resposta alguma, mas percebi pela expressão de seus sorrisos que suas fisionomias se tornaram mais paternal, evidenciando satisfação. Vencida a primeira impressão de pavor, evidentemente pude ver se tratar de entes de diferentes complexão física, pois estavam absolutamente nus, não possuíam órgãos sexuais, eram muito altos, deveriam pesar cerca de 120 quilos, tinham somente 2 dedos em cada mão e em cada pé, sendo desprovidos de cabelos. Permaneceram sorrindo e através de seus olhos, exageradamente grandes, emanavam um ar de estranha doçura e bondade. Por isso, criando mais coragem, esbocei um sorriso, algo amarelo, e lhes perguntei: "Desejam alguma coisa?" Como resposta, o que estava mais à frente, após balançar a cabeça afirmativamente, levantou o braço apontando para os seus próprios olhos, os seus 2 únicos dedos,
Não compreendendo o seu gesto, olhei fixamente para ele, esforçando-me por interpretar sua misteriosa atitude. Daí a pouco, começaram os meus olhos a receber uma espécie de claridade, certa lucidez esquisita, percebida pelo meu cérebro, agora registrando em forma de palavras os pensamentos que aqueles estranhos visitantes me dirigiam. Nada proferiam, contudo, eu sentia com clareza a emissão dos seus pensamentos, concebidos por mim como se fossem frases articuladas. Sem emitirem qualquer som, possuíam a faculdade que poderíamos denominar de fala visual. Comunicavam-se, portanto, pela silenciosa expressão do olhar, transmitindo a fala visual ou telepatia visual. Procurando ficar atento e perscrutar, passei a perceber o que me transmitiam. Aqui estamos com a paz de Deus, somos habitantes de um outro planeta, e não tenha receio porque nenhum mal lhe causaremos. Nossa missão é benéfica em todos os sentidos, tanto para você como para os seus semelhantes. No exato entendimento do que me transmitiam, quedei-me atenciosamente e eles continuaram o monólogo. Tenha confiança em nós, que viemos convidá-lo para visitar o nosso mundo. Não estamos exigindo, apenas o convidamos. Se aceitar, será de sua espontânea vontade. Dentro de poucas horas, lá chegaremos. A esta altura, o meu cérebro, na sua íntima compreensão, já concatenava melhor as palavras que passaram a se tornar correntes dentro daquela misteriosa forma de linguajar. Inexplicavelmente, depois, sobreveio, sem que pudesse atinar com a razão, maior facilidade de entendimento. Assim, continuaram a me transmitir sua fala visual. Garantimos trazê-lo de volta com a mesma saúde e disposição em que agora se encontra. Então, poderá relatar aos seus semelhantes tudo o que viu e aprendeu. Reflita bem, é uma grande oportunidade que lhe oferecemos. Muito desconfiado, olhei de esguelha para o facão, pensando na excelente arma de defesa, quando, com real espanto, um deles, dando uns 3 passos com moderação e certa elegância, abaixou-se apanhando-o de sobre a pedra. Sem concluir o resultado dessa atitude, ouvi aproximar-se de mim com um sorriso nos lábios e oferecer-me a arma que segurei receoso, dependurando-a na cinta. Ante aquele gesto de confiança, passei a raciocinar com mais clareza, ponderando: se quiserem, podem me agarrar à força, pois são muito mais vigorosos e fortes. Evidentemente, são pacíficos, ou desconhecem a valia de um facão. É o que dizia a mim mesmo, continuando a lhe fixar nos olhos, dos quais irradiavam simpatia e serenidade, quando o meu interlocutor, apontando o caminho entre as pedras, me transmitiu: vamos! Daí em diante, surgiu o nosso primeiro diálogo, porque imbuído de outro estado de espírito e na suposição de não serem agressivos, mas pacíficos, lhes perguntei, mantendo sempre os meus olhos fixos nos deles: de que forma podemos chegar ao seu mundo? Você já ouviu falar em discos voadores? Já? Disse-lhe eu. Nós somos tripulantes de um desses discos, quer ir? O nosso volitor nos aguarda aqui perto. O que é esse volitor? Volitor é o mesmo que vocês denominam de disco voador. Fiquei pensativo e rapidamente concluí para comigo. Eles devem ser muito mais inteligentes e não me estão forçando a ir em sua companhia. Apenas me convidam. Acompanhe-nos, se quiser ir, acrescentou um deles. Isto posto, começaram a andar e eu aguardei que se distanciassem. Ao tomarem certa distância, resolvi segui-los para ver onde iam. Caminhei atrás deles. Não obstante receoso como estava, percorri um pequeno trecho entre as pedras com o cuidado de tê-los à minha vanguarda. Foi aí, após contornar uma grande pedra, que recebi a maior surpresa da minha vida. Deparei numa baixada com um enorme e desconhecido aparelho. Fiquei assombrado e impotente para qualquer ação. Parei. Atônito, olhei aquele colosso que inculcava temor. Logo, vi ser uma originária de outro mundo. Fatalmente devia
proceder de um povo materialmente muito mais avançado. Durante alguns minutos, aguardei na condição de insignificante espectador por algum imprevisto acontecimento. Tratava-se de um aparelho estranho, divergindo de tudo quanto até então conhecera em meus 35 anos de existência. Era um objeto inteiramente polido, contudo não reverberava. De cor cinza pálido, tinha a conformação de uma guarita em média, possivelmente uns 30 metros de diâmetro. Sua altura, até o máximo de sua cúpula, deveria ter uns 9 metros. Estava absolutamente pairando no ar, livre de qualquer contato com o solo, numa distância de mais ou menos meio metro. Suas linhas impecáveis de contornos aerodinâmicos lembravam os mais ousados desenhos de nossos técnicos em matéria aviatória. Nunca poderia imaginar uma composição tão estética e perfeita reunindo em si harmonia, estilo e grandiosidade. Ali, contudo, me encontrava à frente de um verdadeiro, genuíno e autêntico disco voador.